coño está? Ei, Boas. filha da... Boa, dona Neste, tudo bem? Tá Estás tudo. aí? Bem, cão. Quero nem... Ainda é de choro. A minha torre. Eu te salto o coordenador a fora. Ainda lá embrulha, borreio. Oh pai, no Zombie Army tens troféus também para apanhar, sabes? Em todos os níveis. Barras de ouro e umas garrafas. Mas é muito difícil, pá. Isto é muito escuro o jogo. Para encontrar as garrafas. Uma paranoia mesmo. Ups. Filha da mãe. Já foste ver a atualização? Já saiu? Não, eu já lá tive. Não vi nada. Não, eu acabei de entrar. Estou na história a ver se há alguma coisa nova, mas só ao tema do Dark Souls. Opa, tive a jogar ver como é que... No Crisol, multiplayer. O quê? No Crisol. E há uma cena que eu notei. Ficas com o caraças do... E entras já tens o poder. Já tens o teu super. Já é, está feito ótimo. Já é. Daí... Que está a falhar, ótimo, não estou a ouvir bem. Diz agora. E entras, menos eu entrei no Crisol. Sim. E mal entras no, mal o jogo começa, o teu super fica logo cheio, fica cheio sempre, meu. Estás sempre a usar? Ah. Não sei. Pode ser atualização ou pode ser também... pode ser um tipo de partida nova no Crisol ou uma coisa assim, sei lá. Por acaso não sei, já eu não faço muito Crisol. Sei que foda. Cara, cheguei lá, um gajo usou logo o super dos reis contra mim. Está aqui um print quando vais ao Destiny. Está aqui um print de um gajo que meteu. Olha, abriu 1, 2, 3, 4. 4 cenas exóticas. 4 chests. Um do Arlock e 3 de caçador. Até boa audiência, meu Deus. Isso ainda não tiver feito a atualização. Vou para o Warframe. Eu acho que ainda não fez, senão normalmente deve fazer um download qualquer de alguma coisa. Calma. Vou caçar um bocadinho de 3 douros. Que eu não tenho nada exótico para coisa. Apanhei de carneiro. Apanhei-lhe o perneiro. Sniper do caraças. Ups. Estás aí, filha da mãe. Peçam coelhos. Brulha, borreio. Mais rápido que tu. Yeah.
fizeste com o YouTube, filha da puta. Tá fodido. Falta de atenção, falta de atenção, que eu reparei, por acaso. Eu estou a ver a tua transmissão e reparei que foi falta de atenção. Estou a brincar, tonto. Teu irmão? Foi trabalhar. Foi trabalhar, né? Opa, não arranjou emprego ainda, mas ontem a mulher do meu tio, uma namorada nativa, ligou-lhe para perguntar se eu queria ir com ela, aquela a rapariga que anda com ela, falhou-lhe a limpeza de prédios, sabes? E se eu podia ir com ela. E hoje eu vou para ir outra vez. Eu para ir hoje outra vez. E ele, olha, vai precisar e pode ser que arranje emprego, que ela está farta de falar com o chefe dela. Que, opa, que prefere andar com um homem e isso, e que ele é de confiança, que conhece já. Já conhece, é como sou sobrinho. Pá, ainda não há atualização nenhuma. Eu vou à caça de 3 luzes, que é para só ver logo a atualização. Mas a atualização vocês viram mesmo? Isso no site foi da banca? Sim, sim, saiu vídeos e tudo a falar e a mostrar as cenas que vai sair. Mas no, tu vais mesmo tipo a aplicação da Bungie. Hã? Vídeos e tudo? Sim, sim, já fizeram vídeos, tipo os gajos da Bungie a falar. Vai sair arma, olha, a nova sniper acho que vai ser altamente. Zen Meteor, olha lá como é que chama. Até vou ver, o Gonkas ontem é que estava a falar, que o sniper não viu, vi a espada nova que vai sair uma shotgun que é tipo possuída, vai sair uma armaduras para todos os personagens tipo possuídas, tipo aquele preto e branco brilhante, sabes? Yeah, nova sniper Zen Meteor. Ei, tá muito fixe a sniper. Parece mesmo uma sniper real, tipo as do Call of Duty, essa cena. Só que depois fica em chamas, tipo uma cena em chamas quando estás a disparar.
Olha então, tenho 18, 3, 2, vou usá-los a todos, foda-se. Para quê? Para apanhar cenas exóticas, para depois quando a atualização for feita, ver se já me dá coisas das novas. Nem está aí o Mário, nem nada. Não tem ninguém. Tá, o Mário ligou a consola, mas nem entrou. É, o Mário eu vi que estava online, mas vi que não estava a fazer nada. Pelo menos foi compreensível. Esse é o do costume. Mas o Mário já é normal. Né? As diárias da... As diárias da o quê? As diárias têm boss no fim, já não me lembro. Então não tem. Normalmente não. Tem? Não, então não tem a diária, tem. E assim também vou melhorar as armas que me falta melhorar. Fuck what she say, you don't mean shit now. Assim encontro um troféu, pá. What the fuck, mas isto, meu. Olha, tá ali um. Olha, tá aqui enfim. Oh, não te encontrei aqui um, cara. Oh, rapaz. Imente iminente. Elimina o alvo. Onde é que ele está o alvo? Não me indica no mapa onde é que ele anda. Oh. Eu já me estou habituado ao teste. A sério, tenho andado a jogar o Warframe e engano-me um bocado nas teclas. Da ontem tivemos todos a jogar, estava eu, estava o Cid, estava o Tuga, estava o meu irmão, depois estava o Morgas também. Yeah. O Cid já estava a nível. Já está a nível 30, o personagem dele. Só que só ontem é que foi para nível 3 de mestria, que era o nível que eu estou. Olha, pronto, aí. Então, era pastor e criava ovelhas. Então, Mr. Bean. Isso perguntou, não se faz nada. Já foste ver a atualização do Destiny? Ah, na jogada Destiny, caralho, já está atualizado. Ah, estou a gozar, estou a gozar. Estou a gozar, estou a gozar. Anda para o Zombie Army, Mr. Bean. Mr. B!